Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis, seu amigo da internet. Olha só, gente, hoje eu quero te mostrar uma casa no condomínio Pátio Marbella, um sobrado de 151 metros quadrados, 4 dormitórios, 2 suítes, uma térrea, 300 metros quadrados de terreno na beira do lago, como você pode ver, fundos para o lago, além de 300 metros de terreno que termina ali, você ganha toda essa parte aqui. E além disso, você pode estar fazendo também um deck dentro da água, praticamente, como aquele ali. Olha só que interessante, bacana, né? E esse imóvel, gente, entrou à venda. Na verdade, são dois sobrados. Esse aqui e aquele estão à venda. São plantas idênticas e espelhadas, 151 metros quadrados. E ele está com uma condição incrível de pagamento. O valor dele é R$890 mil. E você pode estar dando imóvel como parte de pagamento aqui na praia, parcelamento, estuda-se carro, terreno, ou estuda-se proposta, com certeza um belo desconto para pagamento à vista. Eu comecei aqui pelos fundos, pelo pátio. Só para você ter uma ideia do tamanho do terreno aqui para os fundos do lago. Na varanda da casa, olha o tamanho do pátio, muito espaçoso, gente. O apartamento, na verdade a casa, o sobrado, ele tem uma arquitetura diferenciada, tá? Ele tem bastante parte de drywall, que é gesso, que eu vou te mostrar. Tem essa varanda aqui, ele é entregue, tá, gente? Assim como você tá vendo, você vai ter que colocar o piso. Aqui do lado a gente tem a entrada da área de serviço, eu vou te mostrar. Eu vou entrar por aqui para vocês terem uma ideia, ó. Então, até pelos fundos da casa, a porta principal é ali, tá? Na entrada da porta, à nossa direita, a gente tem acesso aqui já à cozinha do sobrado, tá? A cozinha já vem com balcão granito, já vem com a torneira, que é mão do comando, água quente e fria. Aqui a gente tem a nossa área de serviço. Olha que legal, a área de serviço, é bem espaçosa. Isso aqui, gente, ó, é para colocar os bujões de gás, acesso pela rua, pela lateral da casa, beleza? Então aqui seria a cozinha, aqui seria a sala de jantar, aqui seria a sala de estar, tá bom? Aqui é a nossa lareira, olha só, gente, ó, toda rebaixada em gesso, foi toda pintadinha, tá novinha para você. Aqui, gente, ó, drywall na lareira. Gente, o condomínio Pátio Marbella, ele está localizado em Shangri-La, 130 km da capital, Porto Alegre. E ele está a mais ou menos 700 metros do mar, tá bom? Ele tem um clube fantástico, como você viu aí no começo do vídeo. Maravilhoso esse clube, piscina, academia, salão de festa. Gente, tem tudo que você precisa para desfrutar de um belo verão aqui com a sua família. Eu fico impressionado com o tamanho do pátio, gente, olha só. 300 metros quadrados de terreno, sobrado, menos de 1 milhão, na beira do lago, condomínio em Shangri-La. É, meu cara, você achou o imóvel que estava procurando. Ele estuda pegar teu apartamento, recebe a tua casa, estuda pegar o imóvel em Porto Alegre, de menor valor. Aqui é a suíte terra. Então, nós temos um banheiro aqui. Aqui a gente tem, então, mais o dormitório aqui de baixo, a suíte do vovô, né? Como as aberturas são de PVC. Gente, um piso porcelanato polido, que é aquele bonito, aquele bem espelhadinho, 150 metros, você vai gastar em torno de R$25 mil, tá? Entre material e mão de obra, para você entender, né? Se for um piso bonito, que não seja polido, não seja porcelanato, muito menos, tá? Então, esse cálculo você já tem e já tá no desconto do imóvel. Vamos subir? Quero te mostrar mais da casa. Aqui o lavabo, tá, gente? Acabei passando aqui. E aqui, meus caros, ó, vamos subir aqui, deixa eu te mostrar. Ó, aqui então o banheiro aqui de cima, o banheiro social. Aqui a gente tem um dormitório. Vamos ver a vista da casa aqui na frente, ó. Vista para os vizinhos. As aberturas são de PVC. As portas, gente, elas são laqueadas, tá? Madeira e PVC. Aqui então o segundo dormitório. Esse aqui tem vista para o lago. Ó, pra ter uma ideia. E a suíte principal está aqui em cima, ó. Deixa eu te mostrar ela. Aqui, ó.
Suíte principal, um belo quarto, um quarto grande com sacada, com terraço, tá? Aqui então o banheiro da suíte. Olha só, deixa eu abrir aqui, gente, ó. Ó, nós temos essa sacadinha aqui para você ficar olhando no final da tarde o lago, ficar contemplando aqui, ó. Olha o tamanho do pátio, hein? Aqui alumínio anodizado, não enferruja. Um lago maravilhoso. Lembrando que você pode fazer igual o vizinho lá, ó. Fazer aquele... esse pierzinho aqui, ó. Para você sentar ali e ficar pescando. Deixar o canisto, deixar a espera, né? Gente, o clube, ele tá aqui atrás, tá? Eu vou terminar esse vídeo com algumas imagens do clube. Espero que você tenha gostado. E que Deus te prospere, te abençoe. Você possa fazer um excelente negócio um dia comigo. E se você gostou, clica aí em Saiba Mais e vem ver esse belo imóvel que está com uma condição incrível. Não vou dizer que estão dando, mas é quase isso. Está com um ótimo preço e está com uma condição, gente, espetacular, bem facilitada. Tá bom, meus queridos? Um abraço e até o próximo vídeo. Deus abençoe.